Olá, nobres leões. Hoje eu estou nessa casa fenomenal aqui no Parkway. 2.500 metros, 800 metros de área construída de puro bom gosto. Detalhe especial, porteira fechada. A casa conta com 4 suítes, escritório, academia, 2 dependências de empregados e muito mais. Gente, vem comigo. Você que não é inscrito no meu canal, inscreva-se e tenha acesso toda semana aos nossos vídeos completos. Vamos agora mostrar essa casa que eu tô doido para abrir um vinho ali. Já abri um vinho, vamos lá, vamos ver a casa. Convidativo esse ambiente. Vou até tomar um vinho, não tem problema, o proprietário amigo meu me ofereceu, vou tomar. Gente, que ambiente maravilhoso. Pedra Ice Armani, essa pedra maravilhosa, gente, que coisa refinada. Então esse espaço gourmet ficou com todo esse acesso, com vão livre, voltado ali para aquela piscina com borda infinita, que já já eu vou mostrar, já degustando o meu vinho. E o vinho é bom. Aqui, home, tivemos o cuidado, o arquiteto, de colocar o ar-condicionado central preto, black, com as esquadrias todas pretas, com a pedra Bali ali, esse teto todo amadeirado, dando um charme, uma elegância muito especial para toda a casa. Tá? A casa é mobiliada 100%, porteira fechada, móveis assinados, móveis artefatos, tá? Então, o conjunto da obra torna-se especial por causa disso aqui, ó. Vamos abrir? Gente, filmei uma parte de dia, agora está chovendo, hoje é um dia nublado, está bem escuro aqui, mas olha que linda essa piscina e elegante, tá? Todo esse cobogó com um projeto belíssimo de iluminação, paisagismo muito especial, dando um charme especial à residência. Uma casa 100% térrea, ali ao lado da academia sauna, essa linda pantera, e olha que bacana, que elegante, né? Pena que o céu não está com a lua legal hoje, mesmo assim as imagens estão bem legais. Ao fundo, os banheiros que atendem o lazer masculino e feminino. Vamos mostrar lá, que legal? Gente, que bacana. Aqui você tem um home, banheiros que atendem o lazer. Olha que pedra linda. Aquela pedra Bali, só que ela não é a branca, né? Ela é aquela pedra preta com os detalhes cinza. Que projeto bacana, magnífico. E antes de mostrar aqui os banheiros, né? O lavatório. E se você fizer qualquer tipo de evento, a entrada é essa aqui, ó. Você já sai direto no lazer, isola a casa, isola a área íntima e os convidados têm esse acesso bem confortável aqui dessa área, sem entrar na área íntima dos quartos, tá? Aqui, pode filmar, temos o lavatório, banheiro masculino e feminino, eles atendem o lazer. Gente, a sauna com acesso submerso à piscina. Aqui, academia sensacional, ó. Quem é idoso como eu, que tem 50 anos, precisa disso. Academia maravilhosa, com os bons equipamentos voltados para o lazer de dia lindo também, tá? Gente, esse ambiente, inclusive, se você for fazer uma reunião intimista com os amigos e quiser isolar essa área, ela fecha toda, tá? Você pode isolar aqui, ficar para cá.
E olha que sala espaçosa, maravilhosa, pé direito duplo. Logo na entrada nós temos um escritório, que eu vou filmar já já, e o lavabo. A sala ela é totalmente vazada, é enorme, vista para esse jardim com plantas ornamentais, plantas do cerrado, dando um charme especial. Vou mostrar a garagem. A garagem é grande, viu? Carros cobertos, mais quatro descobertos. E o bacana dessa garagem é isso aqui, ó. Eu que gosto de carro, quem gosta de carro adora isso aqui, ó. Os armários, né? Para guardar utensílios, as rodas do seu carro Porsche esportivos, né? Bacana. Vamos filmar a área descoberta aqui, ó. Esse amplo espaço aqui descoberto. Não cabe muito carro ali, tem inclusive uma moto ali do lado. E esse amplo espaço descoberto. Casa 100% terra, tudo de bom. Fachada toda no travertino, tá? Fachada da casa com essa o hall de entrada. Vamos filmar esse hall? Brisas aqui, ó, abrem, eles sanfonam, tudo de alumínio, imitando madeira, pode tomar chuva, sol. Fora as quatro suítes, escritório, academia, duas dependências, home, temos outro home, que é esse belíssimo home cinema, sala de cinema mesmo, tá? Pra Netflix, enfim. Esse corredor aqui, olha que detalhe especial. Isso aqui é um vidro, então toda a vista da sala é voltada para esse paisagismo aqui, belíssimo. Olha que legal! De dia, isso proporciona uma claridade sensacional da casa, tá? Cozinha fechada, vazada para a área íntima e vazada ali para o espaço gourmet. Olha que pedra linda, gente! Os armários de fino acabamento, torre quente, geladeira side by side. As partes aqui, os detalhes. Da Sinex, tá? Bancada em pedra. Olha que coifa elegante, tá? Torneira mão no comando. Aqui, uma parte toda com os ripados em madeira, tá? Boa ventilação, tá? Ele tem uma vista de dia. Eu filmei algumas partes aqui para essa o jardim. E para cá, duas dependências de empregados. Aqui atrás, nós temos duas dependências de empregados com ar-condicionado. Nos dois quartos, tá? Para você receber sua abençoada sogra. A bancada bem legal, tá? Toda em crema marfil. A lavanderia é bem grande, tem acesso para a área descoberta também, tá? Duas dependências aqui, banheiro de empregados, tá bom? Também na cozinha nós temos uma grande despensa com a porta oculta. Ali no começo não deu para ver, né? Mas agora já está aberta a porta. Tem espaço muito bom. De uma despensa dentro da cozinha, tá? Corredor grande, área íntima dos quartos, quatro suítes aqui, ó, tudo fech-toque, o roupeiro, tá? Vamos começar pela suíte master, closet enorme, o ambiente bem aconchegante, o ar-condicionado está até desligado. Vem cá, por causa disso aqui, olha que legal. Essa lateral da casa dá para fazer até um campo de futebol aqui, ó. Olha que ambiente. Grande. Os quartos têm acesso a essa área verde aqui, esse jardim na lateral da casa, tá? Torei o tamanho do quarto, suíte master, ela tem um bom closet, boca larga, os armários vão até o teto, tá? Armário central, essa enorme sapateira que as mulheres vão gostar aqui. E esse maravilhoso banheiro, bancada toda no travestino, televisão ali, você senta na hidromassagem. Para ver um filme, Netflix, uma música e relaxar depois de um longo dia de trabalho, tá? São duas duchas saindo do teto, os nichos na parede, uma boa ventilação natural. Gente, aquela foi a suíte master, que o segunda suíte ar-condicionado, as saídas ali com acesso também ao jardim. Todos os quartos da casa têm um tamanho especial. Um detalhe bacana desse banheiro, que ele tem uns detalhes em mosaico, todo em pedra. Um charme especial para essa suíte, né? Então, essa é a terceira suíte, também com acesso ao jardim, ar-condicionado, armários planejados.
E tá correndo uma ventilação cruzada aqui muito boa na casa inteira. Aqui a quarta suíte, mesmo padrão da casa, o mesmo tamanho, tá? Também com acesso ao jardim. Um acesso maravilhoso aqui, ó. Parece que você está num hotel, sempre de férias. Gente, lavabo lindo. Ele inclusive tem a parte ali com chuveiro, porque ao lado nós temos escritório. Escritório, tamanho muito bom também. As janelas com uma boa vista para a frente da casa, ar-condicionado, bons armários. E pode se transformar na quinta suíte com esse banheiro aqui ao lado. Finalizando mais um dia de gravação dessa casa e um brinde à sua nova casa 2024, sua casa nova. Quem tiver interesse, entre em contato. Sucesso, um forte abraço a todos.